Mandamentos da Arte. Segundo mandamento: respeite sempre a posição do batente para frente e verso. Para seu serviço não ficar com o verso de cabeça para baixo, posicione a arte cabeça com cabeça. Caso sua arte esteja na orientação diferente do gabarito, lembre-se, cabeça com cabeça. Use o gabarito em nosso site www.zapgrafica.com.br.